Viver é ficção inventada por nós. Viver não é necessário. Necessário é criar. A ficção é um sonho para aqueles que não têm sonho. Se cada palavra tivesse uma existência própria e única, que nem a vida. Onde é que você vai, cara? É por aqui. Não, Jorge, é por aqui. Moro aqui há muito mais tempo que você, vambora. Você vive enfurnado em casa, lendo um livro. É por aqui. Você só conhece bares, é por aqui. E ela, hein? Colocou a peça no bolso e saiu pra dançar. Ela era a melhor coisa daquele espetáculo. Transpirou pra me inspirar. Eu não me vi muito inspirado não, sabe? Mas em um segundo... Um musical, me vi com tanta música ao longo do dia. Um musical, para amantes da poesia, que sobre vida em faces cansadas, uma beleza inspiradora, mas desaforada. Uma atriz coadjuvante apaixonada, como se traísse outra parte de si. Que horas são? Hora de voltar para a realidade. Que tá interpretando. Eu mereci aquele papel. Algumas cantoras têm ouvido de Van Gogh pra música. Catarina, você é a idealização que a arte faz da vida. Obrigada, Mal. Mas eu cansei de ser uma simples rubrica. Ai, Kátia, você é muito nova. Os atores são como vinho. E alguns demoram pra perceber que viraram vinagre. Acho que eu tive mais um daqueles meus lampejos inconsequentes. O que foi? Você tá louco? Você tá falando da gente lá falar com eles, tipo assim, oi, à noite a gente serve mesa, durante o dia a gente escreve peça, é isso? Pensa, cara. Eles não precisam saber que a gente trabalha aqui. Ato 1, trocamos de roupa. Ato 2, precisamos dar um jeito com que o Vicente não perceba que um de nós não tá trabalhando. Ato 3, somos dois dramaturgos em início de carreira à procura de uma atriz principal. Resolução do conflito. Ficamos os dois sem emprego. Seu belo nome em letras garrafais, raios e luzes no cartaz. Tão grande estrela paira sobre o bem e o mal. Seu leve corpo planando com firmeza por sobre o palco, céu de incertezas. Sublime estrela de um grandioso musical. Pena mesmo. Ousadia com arte, levando a vida por que não. Você estrela, chega desse show banal. A vida produzida por respirar em diferentes atos, luxuosa estrela de um grandioso. As luzes do teatro neste corpo, minha voz, meu talento, suprema estrela de um grandioso musical, embriagando o mais duro coração. Nosso tema, transcendência da paixão, nosso suor em uma peça magistral. Façamos desse acaso nosso final, partindo desse sonho. Somos estrelas de um grandioso musical.
Eu não entendo como uma peça possa ser escrita por dois dramaturgos diferentes. Pra mim, é como juntar três pessoas pra fazer um filho. Isso é Hegel ou Coca-Cola? Jorge, por que você usa a camisa do avesso? É minha crítica contra o sistema, querida. Não se pode preencher a vida só de arte. Onde é que fica o amor na vida de vocês? Jorge, você tem que fazer mais coisas das quais você possa se arrepender depois. O lema do Jorge é vivo plenamente a arte, mas não vivo plenamente a vida. E você, Fred, devia dar mais chance pra sua futilidade. Ele teme gostar demais dela. Quem é ela? Ela quem? A mulher que fez isso com você. Pra você tratar o amor assim com tanta frieza. E você, Fred? Quantas vezes você já se apaixonou? Passa da primeira vez, eu perco a conta. A gente tá indo pro curso, você vem? Não, vou ficar aqui escrevendo. Uma lauda no presente e a imortalidade no futuro, meu querido. Faça de mim uma estrela, tá? Pode deixar. Olha aqui, só o seu rosto. Não tem nada no fundo. A arte não é um espelho da realidade. É apenas uma fresta de compreensão do mundo. Olha. Olha de novo. Ser ator é isso. Brincar de espelho. Ser todos e não ser ninguém. E você? Acha que tem algum controle sobre sua vida? Entre falar de amor e amar, não tem diferença. Fiquemos então com as palavras. Naquela cena, você não acha que eu devia cantar sozinha? E a luz podia ser vermelha. Catarina, minha linda, tô pensando num personagem principal maravilhoso pra você. É uma mistura de Debbie Reynolds, Sid Charris e Ginger Rogers. Uma coisa é certa. Começa em São Paulo. Talvez num grande teatro. Eu vou ali pegar um pensamento na aula e já volto. No café de sempre, hein? O que é que você quis dizer com isso? Exatamente o que está escrito. Eu te amo. É uma forma tão... inadequada de dizer eu te amo. A resposta é você. O que é o amor, não é? Tive uma ideia pra peça. Se for algo com jovens que não fumam, não bebem e não pensam, tô fora, cara. Se o papel principal for meu, eu tô dentro. Vamos para lugares onde realmente aprenderemos alguma coisa. Paulo João, põe na conta. Estamos à altura de nossas ilusões. A felicidade era minha fatalidade, meu remorso, meu verme. A minha vida seria sempre imensa demais para ser consagrada à força e à beleza. É. Somos uma geração perdida. Eu não sei o que é a guerra, mas quando eu vejo um filme de guerra, imediatamente eu sei o que é a guerra. Não tem horas que você só se sente feliz assistindo, cantando na chuva? As imagens estão saturadas? Ou será a nossa visão de mundo? O meu avô nasceu no mesmo ano de Barthes, Deleuze, Clarice Lispector, Ítalo Calvino, e nunca soube quem foram essas pessoas.
Isso torna a existência dele menor? Cada um tem os contemporâneos que merece. Tudo isso me deu uma vontade de gritar. Música. Meu pensamento se contamina, solto por ruas e esquinas. O paraíso é feito de concreto, me agarra em seus versos. Música. Entre águas, melodias, por travessas abandonadas. Fecha os olhos, rabisca a paixão. Fecha os olhos com sua voz. Música, música, e dos vícios. O paraíso é feito de concreto, letras, notas, rascunhos incertos. A beleza já desafinada, cantarolamos antes que as cortinas caiam. Nossas melodias desacertadas. Eu levo ela pra cama. Pode deixar que eu levo ela depois. Só tô tentando ajudar. Se ajudar, né? Tô falando, cara. Você só é estúpido quando você tá com sono. Para de fingir que me conhece. Vem aqui. Agora olha desse ponto de vista. Quero ver se você consegue ver. Eis a verdade. Uma estrela grande demais para dois dramaturgos. Os personagens deviam escolher seus autores. E seus atores. Embriagando o mais duro coração, nosso tema, transcendência da paixão. Beleza inspiradora, mais desaforada. Fecha os olhos, por ruas e esquinas. Fecha os olhos, nossos ruídos. A beleza já desafinada, cantarolamos antes que as cortinas caiam.